bem com vocês? Eu espero que sim. Bom, hoje eu tô aqui no bosque outra vez. Só que dessa vez eu tô com uma pessoa especial que tá atrás das câmeras. Bom, deixa eu lá, né? Bem, ó a risada dela. Bom, depois eu mostro no final do vídeo. Me acompanha. Bom, eu vou falar coisas sobre essa pessoa depois. Agora vamos começar fazendo esse vídeo. E esse vídeo é sem edição, mais um dos vídeos que é sem editar. Eu vou pra cima. Olha a situação do pátio. Agora, eu estou aqui no meu colégio, lindo, incrível, super 10. Vai, safadão, vai. Um segundo. Quê? Pra vocês, o que é um microfone bom aqui? É tipo... Longa! Bom, agora eu vou cantar uma música. Tinha que ser minha melhor amiga. Tem uma voz super feia. Vai, canta. Bom, agora eu vou falar coisas sobre a minha amiga. Nossa, eu amo esse microfone. Vamos então, vem. Oi. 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 Nossa, que é isso aqui? Oi, só. Oi. Não, foi pro lado errado. Já? Foi pro lado errado, Luana. Tá gravando. Não, vem pra cá, não pausa. Bom, gente, essa menina não é. Que parece que sempre a escola foi gatinho. Ai, de novo! E eu também. Só sua calça. Tá, agora. Ela tem a bochecha bem Grande. Eu ensinei pra ela. Fala alguma coisa. Oi, tudo bem, gente? Tudo bem? Me siga no meu canal. Só que não tem canal, tá? Bom, e essa menina se chama... Vamos lá. Amiga, sua louca. Fala do Smooth Challenge que a gente vai fazer. Bom, e gente, com essa minha amiga que eu gosto muito, no próximo vídeo eu farei o Smooth Challenge. Hoje ainda, né? Hoje ainda, só que dessa vez não é só de bebidas. É coisas que eu Ovo. odeio. Ovo, ketchup, qualquer Ovo, coisa. ketchup, mostarda. Eu odeio mostarda. Eu odeio Maçã, também. banana. Sorvete. Eu odeio tudo contra fruta. Bom, vai ser um nojo. Vocês vão ver a gente se matando. E eu ainda estou mal por causa daquele outra coisa lá que eu fiz. Uma pomba branca. Ai, pronto. Deixa ela filmar. Vai pra lá. Deixa eu filmar. Não, vai. Não, filma ela. Tô filmando, filha. Pera, Dá pra ver? Aí a pomba, ó, gente. Olha a pomba. Olha ali, gente. Pombinha branca, o que está fazendo? Lavando roupa. E aí, gente, correndo. Ela tá correndo, gente. Volta aqui, essa bomba. Volta aqui. Ai, que bonitinha.
Ela tá sem voar, cara. Meu Deus! Vamos correr atrás da pomba. Eu tô pertinho dela, caramba. Nossa, tadinha. Ah, não dá pra seguir ela aí. Será que ela vai fazer cocô? Aqui, ó. Não, pode ir aí. Não, eu tô no tronco. Gente, tem um monte de criança aqui. Ali ela. Olha ela! Cadê? Vai pro outro lado. Ei, pomba safada. Droga. Ai, que lindo. Vai, tem que seguir a pomba. Nossa, não dá pra pegar ela. Nossa, não dá vontade de pegar essa pomba bonitinha. Ai, meu Deus. Isso, vem cá. Eu sou uma minhoca, vem cá. Nossa, uma minhoca, vem me pegar. Eu te filmei fazendo isso. Ai. Eu vou cavata. Ai. Dor de barriga. Não, cãibra na barriga. Na barriga. Existe câimbra na barriga? Não, é aqui, ó. É aqui. Ai, caramba, tá doendo. Câimbra no quadril. Coloque nos comentários se existe. Ai, tá doendo, só sei isso. Para de correr de mim. De mim também. Meu Deus. Eu tô pertinho. Eu tô pertinho dessa pomba, cara. Eu cheguei mais perto de uma pomba. Gente, eu acho que ela tem um problema de asas que ela não consegue voar. É. Acho que ela só consegue saltar assim. Ó, tá indo lá pra lá. Vai se encontrar ali. Vamos parar, gente. Vamos parar de seguir ela. Bom, vai. Vamos parar de seguir a pomba fofinha. Tchau, pombinha. Tchau. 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 Bom, agora vamos fazer a Bom, gente, agora a gente Vamos mostrar o nosso esconderijo do bosque? Aqui, ó, ali. Até daquela bancada ali, ó. Ah, é mesmo, vamos mostrar. Isso aqui ninguém pode contar pra ninguém. E coloca o celular pra frente, menina. Ai, eu tô colocando, gente. Eu não sei gravar. Eu tenho Photoshop. Eu tenho produção, sabia? Minha mãe. Tá, espero que não possa usar minha menina. Porque já, eu vou morrer. Aqui deve... Vem. Eu acho que nesse buraco tem que ficar aqui, ó. Aqui, gente, ó. A gente fica escondido nesse beco quando tem esconde-esconde, sabe? Da educação Aí ficaram física. E a gente vai pro bosque. É, ficaram umas 1000 meninas. Aí todo mundo ficava com medo porque achando que tinha escorpião. É, a gente via que era muito. É mesmo. Ó, gente, o olho lá de lá. Essa é a quadra. Eu gostei da palminha. Vamos. Olha aqui esse terreno, gente. Aí agora, como a gente pula? Tadã, eu sou o mago das trevas. Vai, pula você primeiro. Não, daqui. Vai. Daqui você vai pular aí, eu vou pular aí. Ai, no grande. Ai, que lindo, grande escorpião. Pera, deixa eu te mostrar pulando, cara. Vai, momentos únicos. Não quero. Cuidado, viu? Se sujar meu cabelo. Um litro de shampoo. É aquele shampoo que deixa o cabelo muito loiro na frente. 2, 3, e eu não fiz, eu quero pular. Vai logo, menina. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, Pula! Não vai te empurrar. Pula. Para, agora sabe, seus seguidores estão aqui. Ai, não. Eu tô gorda. Só que não. Eu já cheguei a pesar 42 quilos, mas agora eu tenho 31 quilos. O meu máximo de quilos são 37. O meu máximo são 42. 35, emagreci. O meu máximo são 42. Aí, a pombinha branca. Olha o namorado dela. Nossa! Namorado dela, A cara. pombinha branca foi
Foi namorar. Que com a pombinha branca. Meu Deus. Ali a pombinha branca. Ah, o namorado da pombinha branca. É. Ai, só que ele Só que tem ele vai asa. voar. Ele vai levar ela pra longe. É. Ai, que bonitinho. Aí, ó. Ai, se Ah, separaram. quando ele, tipo, pombinha branca, o que você tá fazendo? Lavando roupa pro casamento. Aí o pombo cuspe na coisa dela. Ai, que dó. Os pombos são assim. Malditos. Igual os meninos. Raça, meninês, é tudo a mesma coisa. Raça, meninês. Nossa, meninês. É, tipo, raça, meninês. Ai, eu acabei. Ué, cadê a Luana? E eu vou desaparecer daqui 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Olha onde ela tá, crianças. Ai, apareceu. Vai, agora chegou o fim do vídeo. É, chegou o fim do vídeo agora, E como- mas eu vou fazer outro E como com prometido? E como prometido, eu vou mostrar a minha amiga. E eu vou fazer outro com ela. Não esqueça de assistir os multi-challenge. Eu vou fazer os multi-challenge daqui a pouco. Com a chiquérrima e lindéssima, que tá se achando, arruma esse cabelo, vai. Ai, não. Ai, Yasmin! Que tá se achando. Lembra que eu falava que eu tava gorda? Olha que eu estou sendo gorda. Eu também gorda. Não, sério, olha a minha situação. Eu tô magra. É magrinha. Tô assim. Não, sério, vamos correr pra conseguir te ver melhor. Porque aqui tá muito sol. Mas, gente, eu vou criar um canal, espero que vocês gostem, mas não vai ser tão bom igual o da Luana. É, porque eu sou demais. Sou hashtag Luana demais. E se eu fizer um canal e ele, tipo assim, tiver uns 15 inscritos, pelo menos, eu chamo a Luana pra fazer vídeo comigo. Olha, e só um aviso. Pra eu comprar uma câmera e fazer vídeos bons, eu preciso ter 1 milhão de inscritos. Não, 1 milhão não, 1.000. Eu falei errado, porque 1 milhão já é um monte de pessoa. De criança, de pessoas demais que amam a Luana demais. Vai. Gente, então dá joinha nesse vídeo, quero ver a Luana que